Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Esse vídeo aí, gente, foi ontem, sexta-feira. Eu fui lá no material de construção e do nada começou a chover. Parece assim um sonho, porque tava ameaçando, né? Mas sempre ameaça é nada. Mas foi uma chuva bonita, já parou, hoje tá sol, mas deu pra molhar bastante. Esse negócio de molhar grama no quintal com mangueira não resolve nada. A grama da frente da calçada acabou tudo, tá na poeira mesmo. Molho todo dia e não tava tendo jeito. Mas graças a Deus choveu bastante, choveu à noite. Tem os incômodos, né? Que acaba a luz, esse negócio todo, acaba a internet, né? Mas hoje também já acabou a luz, hoje não está chovendo. Não deu para recuperar ainda, a grama tá meio queimada. Lá na outra casa também vou ter que fazer um murinho lá, porque o vento tá matando as plantas tudo. 2 pés de manacá, cara, o PS morreu, mas por causa do vento. E é isso. Aí eu aproveitei para fazer esse videozinho da chuva. Não repara os passarinhos cantando aqui no quintal, que aqui tem muito mesmo, graças a Deus. Muito passarinho, muito cachorro. Então esse é o videozinho de hoje. Se inscreva no canal, você que não está inscrito. E eu fiquei bem apavorada, gente, de ver várias ruas que saem depois da Cajabamba, passando aí nessa rua mesmo, até um certo ponto, até o Pingo Doce, por ali na principal de Santa Clara, estão sendo calçadas. Está sendo calçada bastante rua mesmo. Assim eu tomei um susto. Mas não dá para entrar ainda não, porque estão calçando as ruas em coisa de um dia, 2. Rápido, rápido, rápido. Então tá, a Francimar tá fazendo bastante coisa assim. E é isso. Mais pra frente, lá pra segunda, terça-feira, eu vou dar um jeito de mostrar o Hospital Manel Quarola, que ficou muito bonito. E também mostrar essas ruas que estão sendo calçadas, porque ontem estava chovendo muito, não dava para entrar, e também tinha muita pedra. Tá faltando assim um pedacinho, tipo 4, 5 metros. Aí você não consegue atravessar para a rua para filmar nada, tá? Mas lá para segunda, terça-feira, não sei se vai parar as obras depois, né? Por causa da eleição. Se tá fazendo porque tá perto da eleição. Eu sei que ela tá inaugurando bastante coisas. Tem bastante rua pronta em Santa Clara, tá ficando muito bonito. E é isso. E eu queria te pedir também, gente, vocês que estão inscritos no canal, para comentar qualquer coisa, para dar engajamento, porque o canal queda livre. Tá bastante inscrito, porém não tá tendo visualização. O YouTube não tá entregando. O YouTube entrega quando vocês comentam, deixam joinha. E queria pedir para se inscrever no canal do Professor Vinícius, Entre a Cruz e a História. E Luiz Figueiredo, Viagens, também. E é isso. Eu não sei se eu posso colocar a música, das últimas 2 vezes eu coloquei, não preciso tirar até hoje. E é isso, mostrando a chuvinha para vocês. Graças a Deus ela chegou, porque tava precisando muito, muito mesmo, tá bom? Beijão para todos. Vocês que têm casa em Santa Clara podem ficar felizes, porque tá sendo calçado muita rua mesmo. Inclusive uma rua que eu não sei qual inscrito que pediu para eu gravar uma vez que sai no Pingo Doce. Lá já patrolaram tudo. E tipo aquela fundura, você vê que vai calçar, né? E depois do Sossego pra lá, depois da Cajabamba também já tem uma calçada comprida também. Ó, tá ficando lindo Santa Clara. Aquelas ruazinhas da principal à praia, né? São curtas as ruas, são pequenininhas. A maioria tudo calçado, eu acho que até todas. Eu vou fazer um vídeo mostrando as obras, aí eu vou explicando. Vai ser um vídeo meio longo que eu vou passar em rua por rua calçada, tá bom? Então é isso, gente. Assiste o vídeo até o final. Olha, tudo molhadinho. E é isso. Beijos. Tchau.